Close your eyes and I'll kiss you tomorrow. Vamos tocar o sininho. Então parece que vocês estão felizes. Um pouco só. É, tem um presente novo aí chegando, é isso? I'll ride home every day and I'll send all my loving to you. All my loving I will send to you. All my loving, darling, I'll be true. Pretend that I'm kissing the lips I am missing and hope that my dreams will come true. Você pode, por favor, seguir o procedimento, levar sua esposa até o sino da alegria? Sim.